ainda sobre sustentabilidade e meio ambiente, nos últimos meses, o Brasil tem registrado alguns efeitos das mudanças climáticas. Entre eles, o excesso de chuvas em algumas regiões, estiagem severa em outras e o aumento das temperaturas médias. E toda essa alteração climática tem efeitos também sobre a agricultura. Por isso, um dos desafios de pesquisadores e produtores é encontrar soluções que tornem as plantações mais resistentes. Esse é o objetivo do projeto Sertão Vivo, que vai investir R$1,8 bilhão em projetos que contribuam para o combate aos efeitos da seca no semiárido. O dinheiro vai atender 1 milhão e 800 mil pessoas. São 439 mil famílias da agricultura familiar, assentados da reforma agrária e comunidades tradicionais, como povos indígenas e quilombolas. A ideia é custear projetos que se dediquem ao enfrentamento dos extremos climáticos em áreas rurais de clima semiárido. Os investimentos fazem parte do projeto Sertão Vivo, que tem foco na segurança alimentar e no combate aos efeitos da seca no semiárido. O financiamento é resultado de uma parceria entre o BNDES e o Fundo Internacional de Desenvolvimento Agrícola da ONU. O contrato foi assinado nesta terça-feira. Os beneficiados deverão adotar princípios e práticas que proporcionem acesso à água, aumentem a produtividade e a segurança alimentar, aumentem a resiliência dos sistemas de produção agrícola, restaurem ecossistemas degradados e promovam a redução das emissões de gases do efeito estufa. Esse projeto é estratégico por vários motivos. Eu acho que o primeiro deles é que ele consegue unificar três das principais pautas que estão colocadas, principais desafios que estão colocados para o Brasil e para o mundo, que é o enfrentamento da pobreza, né? 75% dos beneficiários do programa são do Cadastro Único, enfrentamento das mudanças climáticas. O Nordeste certamente é um dos territórios no Brasil que mais sofrerá com as mudanças climáticas e também a produção de alimentos saudáveis e sustentáveis. O projeto responde ao estresse climático extremo, em particular a seca, no bioma da Caatinga, no Nordeste brasileiro, que é a região do país mais vulnerável à crise climática e que abriga a maioria das pessoas em condições de pobreza rural do país. Este ano, o BNDES já liberou para a região Nordeste mais de R$7 bilhões para investimentos e tem ainda mais de R$5 bilhões aprovados. Infraestrutura, presidente, nós temos R$60 bilhões em perspectiva de investimento. E o BNDES vai financiar 25 bilhões da infraestrutura do Nordeste. Estou falando de mobilidade, saneamento, aeroportos, portos, toda a infraestrutura. Ferrovias também. E na parte de energia, nós temos R$17 bilhões de investimentos, R$7 bilhões a serem financiados pelo Nordeste.